O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade. Pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vo-lo anunciará. Tudo o que o Pai possui é meu. Por isso disse que o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caros irmãos e irmãs queridas, crianças, tudo que nós cristãos consideramos como o mais natural do mundo não é aceito por todo mundo, pois como cristãos somos muito questionados, por exemplo, pelos próprios judeus ou também os muçulmanos, que questionam o que nós acreditamos, um Deus em três pessoas, mas com uma natureza divina. E para eles é isso politeísmo, quer dizer, são então três deuses diferentes, mas lá nós não concordamos. Aí começam naturalmente as discussões, e o que a gente tenta explicar este mistério se complica cada vez mais. Não sei se alguém de vocês, crianças ou até adultos, me saberia explicar o mistério da Santíssima Trindade. Não é fácil, não. E as tentativas que nós inventamos para ilustrar e fazer compreender este mistério também, em geral, não nos levam a uma solução. Por exemplo, tem pessoas que querem comparar a Santíssima Trindade com uma família. Família também tem um pai, onde tem um pai também tem um filho, e onde tem um filho também tem o amor do pai para com a mãe, que, e assim por diante. Mas não satisfaz. Outros dizem: bom, a Santíssima Trindade podia ser como uma árvore que tem raízes, tem um tronco e tem galhos. Tá bom, mas será que tem alguma coisa em comum além deste número 3? Eu me lembro sempre de novo de uma festa como esta de hoje, também na missa com as catequistas e as crianças. Uma catequista levou um triângulo para o altar, querendo indicar como o triângulo, uma unidade de três partes, mas três partes distintas, cada lado, e os três tampinhas formam, então, um triângulo. Tá bom, Deus não é triângulo, e assim a gente começa a querer interpretar, chegamos logo ao fim, ou falando água. A água existe gelada, água existe evaporizada e água existe também líquida.
E assim por diante, alguém diz, pode a palavra também. A palavra a gente tem que ter antes na cabeça, senão a gente fala besteira, não é? Então deve estar pré-formulada na cabeça. Depois passa pela boca para fora. E quando passa para fora, também pode causar uma reação no ouvido de alguém que capta esta palavra. Então temos três formas diferentes de palavra, mas uma palavra só. Bom, não vamos entrar nisso, pois não chegamos a nenhum bom fim. Eu prefiro seguir hoje uma vez um outro caminho para tentar explicar um pouquinho o mistério da Santíssima Trindade. Eu quero levar vocês para dentro do povo de Deus. Da qual nós também, 2000 anos também participamos a história deste povo que, entretanto, tem mais que 4000 anos de existência. E este povo tem um livro que chamamos o Livro dos Salmos. E nós, como católicos, também acompanhamos e rezamos esses salmos que os poetas, ou melhor, talvez os profetas e reis escolhidos de Deus, formularam. Então, este livro dos Salmos é um livro sobre a vida das pessoas daquele tempo e as orações que formularam, seja na sinagoga ou, como no nosso caso, também da nossa igreja, e que fala das diversas maneiras de Deus. Então, os Salmos nos podem ajudar de forma mais correta, sem entrar talvez numa visão ingênua de Deus. Então, tem três textos que nos possam talvez ajudar a mostrar o que significa Santíssima Trindade. Nós dizemos inicialmente, já existe um Deus só, mas este Deus está acima da gente, é o Criador de tudo, é o dono de tudo. Hoje em dia se fala também como se pai e mãe criassem um filho e tivessem direito também de determinar a vida, a sobrevivência de uma criança que está para se desenvolver no útero da mãe. Ninguém tem o direito de eliminar o que não é dele, pois o Criador de tudo é Deus, não é homem nenhum. Talvez saiba criar galinhas, mas criar filho de Deus, isso é impossível. Pode educar e guiar esse filho para ele se comportar e viver conforme as orientações que Deus nos dá justamente através da Bíblia. Então, esse Deus como Criador está acima da gente. E este Deus também está ao lado da gente. Se vocês estão aqui, também estão aqui porque vocês foram guiados por Deus através dos seus pais, através também da catequista. E este Deus está também presente dentro da gente e dentro de nós, pois os bons ou maus pensamentos vêm de onde? Vêm de dentro da gente. E Deus nos coloca esses bons pensamentos na cabeça, nos querendo orientar, por exemplo, nesta missa, falando sobre o mais difícil mistério da nossa fé. Pois não, vamos entrar mais um pouquinho nestas três realidades. Deus que está acima de nós como Criador de tudo, que está ao nosso lado como irmão Jesus Cristo, que nos acompanha, que nos orienta, que nos ajuda, que se oferece para nós termos também vida eterna.
E este Deus também age através do Espírito que nos ilumina a cabeça, que nos diz, não pega isso não, não é seu, este é meu, é seu colega. Não pega esta mãe lá da carteira, pois ela precisa para pagar a dívida que você causou. Então o Espírito age dentro da gente. E antes de você pensar, você já está seguindo, percebendo e experimentando a presença de Deus na sua vida. Falamos que queremos participar ou partir dos salmos. Então tem um salmo 139, lá o orador do salmo formula o seu pensamento, a sua inspiração da seguinte maneira: Senhor, por trás e pela frente me envolves e pões sobre mim a tua mão. Para mim, tua sabedoria é grandiosa, alta demais, eu não a entendo. Deus está acima, eu sinto que Ele está acima, reconheço que Ele existe acima, mas eu ainda não compreendo por que e de que maneira Ele age. E este é o primeiro pensamento que passa pela cabeça do orador, como São Paulo também diz, pela natureza, a gente que tem juízo começa a pensar, esta árvore, esta flor bonita, não pode ter caído assim, não sei, do céu, deve ter alguém que soube fazer esta beleza. Então, pela obra bela, nós deduzimos que deve haver alguém que criou esta beleza. E o orador então diz ainda: Deus, seu ministério ultrapassa a minha compreensão. Deus é o próximo distante, podemos dizer, lá no céu, e distante, próximo, ao mesmo tempo, agindo no meio da gente. Isso então enche um orador que realmente tem tempo, não só para gritar, mas para meditar, para olhar, para se debruçar sobre um mistério. Pois, olhando então para si mesmo, o homem pode reconhecer que os feitos de Deus são milagrosos, pois nós não sabemos fazer muita coisa que usamos com a maior naturalidade. Então, o Salmo diz ainda: ainda embrião, teus olhos se dirigindo a Deus me viram, e tudo estava escrito no teu livro. Meus dias estavam marcados antes que chegasse o meu primeiro dia, o dia da minha concepção no útero da mãe. Então Deus já sabia que fulano, você vai ter um irmãozinho ou não vai ter um irmãozinho. E se você não tiver esse irmãozinho, talvez alguém se apoderou de um direito que não tinha, tirando, para não ser incomodado por mais um filho, esta obra-prima de Deus. Pois não, então o orador experimenta como Deus, como Criador, que conhece a gente completamente, desde o primeiro instante que Deus pensou em você, você existe. E no decorrer de tempo, você começa a existir, também tomando forma, corpo humano, como você tem. Deus não é um Deus dos filósofos, como tem gente que diz isso também hoje ainda, principalmente os que não querem assumir responsabilidade nenhuma. Dizem, Deus é como um arquiteto, tá bom, arquiteto importante, tem ideia. Ou outro diz, é como um relojoeiro que fabrica um relógio, tá bom, então ele faz o relógio. Antigamente tinha corda, hoje tem um chipzinho dentro, mas colocava a corda, você dava a corda e o relógio andava. O construtor
não precisava mais olhar, pois a mola dentro fazia o relógio funcionar automaticamente. Então, quer dizer, o relógio não tem mais nada com o que fez o relógio. E assim também pensam, o homem não tem mais nada com seu Criador, não precisa obedecer, não precisa orientar-se, e assim por diante. Então, é muito fácil, né? Mas esse Deus não existe. Deus não é construtor ou arquiteto que faz a obra bonita e se retira. Pelo contrário, o salmista diz, Deus é o Criador que oferece a cada um espaço para o seu desenvolvimento pessoal. Pois você não cai no céu, você também começa a crescer, a desenvolver as suas qualidades corporais e psíquicas e intelectuais, né? Tudo isso faz parte da criação que está inerente no corpo e na alma da gente. Deus não precisa naturalmente de acompanhar constantemente no sentido, pois Ele ama, como a mãe também não precisa amar toda hora, ela está saber das coisas, mas ela continua amando, né? A mãe que está trabalhando nesses dias foi lá num laboratório e aí encontrei uma moça que sempre tinha visto lá e disse, uá, você ressuscitou? Já faz tempo que não vi mais você. Ela diz, não, padre, eu ganhei um nenê. Uá, faz tempo, né? Faz pouco tempo. E o nenê está onde? Ele está em casa. E então disse, os seus pensamentos estão onde? Aqui ou onde? Estão lá com o nenê. Está vendo a mãe trabalhando no laboratório, mas com os pensamentos sempre está voltado ou voltada para a criança. Deste jeito, Deus também é. Ele sabe que você está aqui prestando atenção, ou conversando, ou pintando, ou calculando outras coisas. Ele está dentro de seu coração. E isso é importante também. Pois não. Então, Deus providenciou a você o seu ritmo de vida, o seu objetivo. Então, Deus também anda desta forma ao nosso lado. Nosso tempo está correndo. Então Deus em sua generosidade não deu apenas a você, a cada um de nós, espaço para nos desenvolvermos intelectualmente e fisicamente. Não, Ele nos acompanha no nosso caminho. Deus agora está ao seu lado como criança, como menino ou menina que está na catequese também. E daqui 5 anos ele está acompanhando você, fazendo mais um curso de escolar ou de faculdade. Depois ele acompanha quando você se namora, quando você casa, quando você tem filho e assim por diante. Então ele sempre nos oferece o espaço para a vida que você escolhe em toda liberdade, mas que você tem que também fazer em sintonia com a vontade de Deus. Faz dentro de poucos dias, 55 anos, que me tornei padre. Então Deus optou por mim, eu optei por Ele. E agora, graças a Deus, Ele me acompanhou por muitos lugares e muitas regiões, até continentes, missões e trabalhos que tinha que assumir até o dia de hoje. Ele sempre me acompanhou, mas quem sempre agiu foi eu, dando a minha resposta mais ou menos, pelo menos, coerente ao ideal que Deus tinha a respeito da gente. Pois não, então nesse salmo que Deus está ao lado da gente, fala: o Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me faz descansar em verdes prados, a águas tranquilas que me conduz, restaura minhas forças, guia-me pelo caminho certo, por amor do seu nome. E se eu tiver de andar por vale escuro, não temerei mal nenhum, pois Deus está comigo.
e desde sempre, e desde o início do tempo dos judeus, eles também professam: Deus é um Deus que anda conosco, seja pelo caminho de libertação da escravidão do Egito ou pelo deserto, também entrando na terra prometida, lutando contra outros povos que ocuparam estas regiões, quando foram arrastados para o cativeiro em Babilônia, também tinham a convicção que Deus está conosco e Ele nos vai reconduzir, como 50 anos depois aconteceu. Deus sempre anda com o seu povo, com as suas pessoas. É um Deus que está ao nosso lado. E Ele não nos deixa andar sozinhos pelo mundo. Sempre está presente com a sua ajuda e nos acompanha. Um dos nomes mais bonitos, justamente, Deus é que estou aqui, estou com você, estou à sua disposição. E Deus se tornou, na plenitude dos tempos, realmente o companheiro prestativo do povo de Israel, da igreja, de cada um particularmente. Cristo é, já que aplicou a si mesmo este termo do bom pastor no Antigo Testamento falando, ele continua sendo também o seu bom pastor. Se você escuta a sua voz, você não vai perder, não. Mas se você quer que Deus escute a tua voz, cuidado. Aí ele entra em conflito e você depois vai ficar sozinho. Mas em Jesus Cristo vimos, Deus não abandona ninguém, particularmente os pobres, os necessitados, os doentes, os pequenos, as crianças, os pecadores, todos os que não têm nada em que possam confiar por própria força, dizer: ah, isso é meu, foi eu que fiz, eu ganhei. Não, até as pessoas que não têm realmente nada, eles estão sendo sob a mira de Deus, mas talvez também cutucando aos em redor destas pessoas para dar uma mãozinha a elas para saírem também, podendo cumprir com a missão que Deus lhes tinha confiado. E enfim, no Salmo 63, falamos de um Espírito Santo que diz: Deus é um Deus que está dentro da gente. Deus não está lá longe ou lá em cima da torre da igreja, não. Deus não está apenas acima de nós, que chama o homem à existência, não. Ele está também conosco ao nosso lado. Ele está agindo de dentro para fora, por assim dizer. Nós precisamos então deixar entrar este Deus na nossa vida. Isso muita gente esquece, mantém a porta fechada. Quem manda aqui sou eu, não tenho tempo, não tenho vontade, eu não acredito mais, eu já vou dar um jeitinho na minha vida. Faça, pensa assim, para onde você vai chegar? Consegue expulsar Deus de sua vida e depois vem o choro e o lamento e coisa pior, como a Bíblia: quem nega a Deus não vai entrar na presença de Deus, na felicidade eterna. Então Deus é também um Deus dentro de nós, de cujas forças o homem vive e cujo amor ele almeja. Então Deus quer ser também ancorado no coração das pessoas, a fim de que não predominem o seu íntimo, os seus próprios pensamentos, mas sim os pensamentos de Deus. Aceitar uma vez a vontade de Deus e deixar os próprios desejos e íntimos de lado, pois eles indicam não sempre na direção certa que corresponda com a vontade de Deus. O homem não chega por si mesmo a pensar em paz, como vimos esta guerra lá na Ucrânia. Esse Putin, ele não pensa em paz, ele pensa em dominar. E não é assim também, muitas vezes, aí o pai com raiva bate com a mão na mesa e diz: quem manda aqui sou eu, enquanto você bota seus pés debaixo da mesa, mando eu. É, tá bom, devagar, desse jeito você não vai nunca estabelecer a paz dentro do seu lar e muito menos dentro do seu coração.
Então, assim, nós precisamos nos abrir a este Espírito de Deus que nos orienta para colocarmos os princípios, as vontades de Deus em primeiro plano, sabendo que isso vai dar certo também para a gente. Isso também podemos ler nos Salmos, quer dizer, inspirado pelo Deus, não por alguém que quis tirar o couro da gente. Então não queremos, ou não estamos refletindo apenas agora a Santíssima Trindade, o seu mistério, nós queremos, nos, como estamos aqui, reconhecendo realmente a nossa posição, ajoelhar-nos e adorar e louvar e bendizer este mistério da presença de Deus na nossa vida. E por isso vamos louvar a Deus nesta missa que está acima de nós, que nos abraça e desde o início nos mantém em existência. Cada dia que vivemos é um presente de Deus a gente. Louvamos a Deus também que está ao nosso lado, que nos protege em todos os nossos caminhos e nos acompanha. E enfim, agradecemos ao Deus dentro de nós que nos fortalece no nosso íntimo a fim de sempre seguirmos os rastros de Jesus. Amém.